Sally up, bring Sally down. Last time start, gotta tell the ground. Bring Sally up, bring Sally down. Last time start, gotta tell the ground. Aí galera, ó, desmontando a balança aqui para lubrificar e aproveitar e conferir sobre o barulho que tava dando na hora que passa numa lombada ou no quebra-mola. Ela faz um tec toda hora, isso é constante. Eu dei uma pesquisada na internet, o pessoal falou que podia ser lubrificação da suspensão aqui. Desmontei tudo aqui, lavar agora. Só que pelo que eu tô vendo, o problema é isso aqui, ó, guia da corrente, ó, comeu. Provavelmente o antigo dono andava com a corrente bamba, entendeu? Aí o que acontece? A corrente fica pegando aqui, ó. Deixa eu focar aqui. Tá dando pra ver direitinho. A câmera tá meio ruim. A corrente fica batendo aqui, ó. Entendeu? O barulho é isso. Agora comprar um novo. Deve custar na faixa aí de R$80 mais ou menos. Montar e acabou o problema. Aí galera, já lavei a balança aqui, lavei as peças tudo aí, entendeu? Da parte de trás. Vou lubrificar aqui daqui a pouco. Ali eu vou montar primeiro antes de lavar, que a mangueira não vem aqui, entendeu? Aproveitei, lubrifiquei o rolamento aqui da roda traseira. É isso aí. Daqui a pouco, na hora que a peça aqui chegar, aí nós vamos montar isso aqui. Aí galera, as peças chegou aqui agora. O guia da balança é o mesmo da Tornado. Para quem quer saber aí, é o mesmo guia da Tornado. Pastilha de freio traseira, Duratec. O cara falou que é a melhor marca que ele tinha lá. E pastilha de freio dianteira. Aí nós vamos montar isso aí agora. Já limpei a balança, tá limpinha, entendeu? Agora vamos prosseguir para montagem aqui. Aí galera, continuando aqui, já montei o guia certinho, lubrifiquei. Aqui tem uma rebarba de graxa aqui, tá vendo? Lubrifiquei bem aqui, lubrifiquei do lado de cá também, entendeu? Tudo limpinho. Agora usei graxa azul. Agora eu vou jogar no lugar ali e terminar de montar o resto. Aí galera, ó, acabei de montar agora. Fiquei corrente já. Agora tá pronta a máquina. Valeu!